Porquê não gravas mais vídeos desde o Revoltadinho? Não, não faças mal, por amor de Deus! Foste tu que afastaste os meus fãs, eu iria. Diz-me quem tu és, por amor de Deus! Eu não fiz mal nenhum, eu juro que eu não tinha nada a ver com aquilo, juro, epá, eu juro, eu não tenho culpa disso, está bem? Tu não sabes quem sou, mas isso não sabe ninguém. O quê? Eu? Sou Ernesto Cristalino! Pera, já sei. Todo dia eu compro o dinheiro.